Amigos, vejam que Deus está falando com você, porque nesse domingo próximo nós vamos ter a Santa Ceia e vai ser muito importante para nós. E o que vai acontecer? Ele diz assim: em todo trabalho há proveito. Se você está trabalhando na palavra de Deus, tem proveito, tem recompensa, você vai ser abençoado. Mas as palavras dos lábios só encaminha para a pobreza. Você fica falando coisas que não tem, não, porque eu vou lutar, eu vou prosperar e não sei lá mais o que, você está encaminhando para a pobreza. Começa a trabalhar com a palavra de Deus, fazer a obra de Deus, cumprir os mandamentos e Deus vai lhe abençoar em nome de Jesus. Veja esse testemunho. O que houve com o senhor? Artrose. Artrose, há quanto tempo? Anos. 2 anos. Mas o senhor está se sentindo melhor agora? O senhor só andava com as muletas? Cadê as 2 muletas dele? Mostra como é que o senhor andava aqui. Sem isso não estava andando? Estava andando. Agora tira as 2. Como é que é o nome seu? Roberto. Ô Roberto, vamos caminhar agora em nome de Jesus? Olha só a pessoa. Olha só a pessoa. Roberto, meia volta, vamos lá. Olha lá. Atroz, você perdeu, você foi embora. Agora eu oro com você, Pai, toca nessa pessoa, cura, liberta, dê a bênção que ela precisa, em nome do Senhor Jesus. Mal, sai dessa vida agora, vai embora e não volte mais. Amém.